está inscrito no canal, galera, é muito importante, não basta estar inscrito. Você tem que clicar nesta chavinha do lado da caixa de inscrição. Apertando o botão, vai aparecer a opção de enviar para mim todas as notificações deste canal. Ative essa opção e salve, pois assim você receberá todas as atualizações do canal e notificações de novos vídeos. É isso, paz, amor e empatia. Tamo junto!